Moradores de um condomínio no Salvador Lira reclamam que estão desde março com problemas no fornecimento de água. Eles alegam que todo dia é um sufoco para fazer os serviços domésticos. E olha, tem muita gente tomando banho de piscina por falta de opção. Leandro Santiago foi até lá e mostra pra gente. Olha o tamanhão da caixa d'água. Era com uma caixa d'água dessa para o pessoal do Costa da Luz Residencial no Salvador Lira não ter problema de abastecimento, certo? Errado. Apesar desse tamanho todo, não tem uma gota de água nesse gigante de concreto. E não é de hoje que a gente fala sobre isso. Eu estou aqui com o Yuri, o síndico aqui do Residencial, que já falou sobre esse problema em março. Não só não foi resolvido, como piorou, Yuri? Exatamente. Esse problema vem nos afetando há um bom tempo, né? Esse reservatório, ele tem vários compartimentos e a água que está chegando está em, não está sendo necessário para suprir a demanda dos moradores, porque aqui são 300 famílias. Então, a gente coloca o caminhão-pipa a fim de resolver um problema, que é um problema da BRK. Então, a gente já cobrou explicações, a gente já tem algumas ações tramitando na justiça e até agora nada foi feito. Os técnicos vêm aqui ao condomínio, medem a vazão e verificam que a vazão está baixa, abaixo do comum. E nesses dois últimos dias, a água não tem chegado nenhuma gota aqui no condomínio. Então a gente pede uma explicação e pede uma resolução desse problema, porque a água é um direito essencial do ser humano, né? A água é um direito previsto na Constituição, assim como o direito à vida, à dignidade da pessoa humana. Agora, para o morador, normalmente, quando você tem prédio como esse, situação assim, os andares de cima não têm água e o térreo normalmente vem aquele fiapinho de água e consegue alguma coisa, né? Não é o caso no residencial, porque, por exemplo, a Michelle mora no térreo, tem água em casa? Não, de maneira nenhuma, só no balde e nas garrafas, que a gente pega de uma torneirinha que agora já não sai mais água. E o síndico faz de tudo para suprir a necessidade, mas não tem como, não tem água. E com esse calor que está fazendo? É um absurdo. Ontem mesmo tinha gente tomando banho na piscina para ver se podia tomar banho, porque está difícil. E aos pés da caixa d'água achamos a única fonte de água do residencial. Como disse a Michelle, pelo menos na piscina tem. Muita gente está usando ela para tomar banho. Mas banho de piscina não dá. A água tem cloro. O cloro não dá para ficar no corpo. Essa água vai ter que ser trocada. Mas vai ser trocada por qual água? Não tem. E aí, ó, você vai estar vendo agora imagens da torneira. Ó, abre, abre, não sai nada. O hidrômetro que nem se mexe. A única coisa que se mexe, por enquanto, é o número de desculpas, protocolos e nada de água. Então a gente segue aguardando aí uma resposta da BRK. Mas esperar sentado, porque de pé, pelo jeito, não dá. O pessoal do residencial já está esperando há muito tempo e ninguém aguenta. Água já. Do Salvador Lira, Leandro Santiago. Pois é, Leandro, não dá para tomar banho de piscina, não dá para usar o sabonete, o shampoo, né? Senão vai estragar a piscina. Então, assim, dá para refrescar um pouquinho, mas vai sair ainda com cheiro de cloro, né? Complicado, complicado mesmo. Nós procuramos a BRK. A empresa informou que foi iniciada na última segunda-feira a paralisação programada do poço no Salvador Lira, com o objetivo de realizar a limpeza e desinfecção da estrutura. O serviço será finalizado só sexta-feira, depois de amanhã. Após o encerramento dessa manutenção, equipes técnicas estarão programadas para realizar a verificação do sistema de distribuição que abastece também o condomínio. Até lá, o pessoal ou vai ter que tomar banho de piscina ou vai ter que comprar água mineral para tomar banho, né? Porque hoje ainda é quarta, né? Quarta, quinta, sexta, já tá há vários dias faltando e você ainda tem uma previsão que só vai terminar sexta-feira, né? O serviço termina, mas daqui que chegue a água para encher a caixa d'água do condomínio, imagina só o prejuízo de todos por lá.